Vão inventar, mas por enquanto, teoricamente. De quê? Daqui? Cadê o povo do sexto ano? Tamo aqui de volta, minha gente. Aula 9, Holanda. Pois é, né? Que quantas emoções nesse projeto de Oh! vida! Tu gostou? Eu gostei, tô gostando Tá ainda, né? gostando ainda, né? Vamos aproveitar enquanto tá rolando, né? Sim. Título da aula de hoje: Convoque seu líder. Olha aí. Opa! Então, a ideia, né, desse fechamento de ciclo, né, como a gente falou para vocês, aula 9, vai ser a aula que a gente tá fechando esse projeto massa, né, que a gente sempre vem trazendo para vocês, né, o fato das turmas que foram escolhidas, das escolas que foram escolhidas, né, terem sido escolhidas com carinho. Então, a gente produz essas aulas, né, nesse mesmo sentido. Então, o tema, como eu falei, convoque seu líder, né? Então, o líder que está em cada um, cada uma, tá? Então, é dentro disso que a gente vai trabalhar hoje, não é, Yolanda? Sim, gente. Lembrando isso que você trouxe, né? De que vocês são as turmas pioneiras mesmo, minha gente. Tiveram esse privilégio de estar nessa jornada com a gente, com um novo componente. E aí a gente, ao longo dessas aulas, que parece pouca, mas foi muito, né? Para a gente poder fazer, para a gente poder pesquisar, fizemos com muito carinho. E aí o que a gente quer é justamente ano que vem voltar com mais gás, com mais sangue no olho, produzindo material ainda melhor, mas isso não seria possível sem todo o apoio que a gente teve e tem dos tutores, das Perfeito. tutoras, nossa coordenação, dos colegas. E aí a gente voou e estamos voando junto nessas novas ideias de projeto de vida. Duas águias. Vamos Vamos que vamos, embora. voando alto. Olha aí, falar em voar alto, né? Vamos recordar de onde brotam os sonhos, né? Então, essa aula 9, ela tem muito, ela dialoga muito com as ideias da aula 8, né? Por quê? Porque as características de liderança, né? Essas posturas, né? Vocês vão ver que não é só aquela ideia de líder que a gente está acostumado, né? A gente pode convocar o nosso próprio líder. E esse líder vai sim ajudar a gente a conquistar nossos sonhos, né? Então, está muito relacionado a essa ideia de sonho, a essa ideia da gente se empoderar de si mesmo, né? Então, seria nessa linha que a gente está trabalhando, relembrando aí o que a gente falou na nossa última aula, né? Pois é, na nossa aula anterior, a gente até trouxe juntando com a nossa aula magna. Então, gente, só recordando, se por algum motivo você perdeu alguma aula, ou gostaria de aprofundar mais, gostou daquela aula em específico, quer voltar a algum ponto, já entre no nosso repositório. Entra lá, tira dúvidas. A gente preparou essas aulas com muito carinho para vocês. No YouTube dessa turma também está lá, Sim, né, na nossa sim. página do Educa Recife. Estamos saindo, né, do sexto É, vamos para o ano, sétimo agora. entrando para o sétimo ano. Então, ao longo dessas aulas, a gente buscou trazer muito isso assim nos nossos questionamentos, nossa pesquisa a respeito dos sonhos, de objetivos de vida, de como ser o melhor estudante, o melhor ser humano. E aí, para a gente continuar se recordando, a gente trouxe um vídeo, não foi? Ao qual a gente abriu a nossa aula magna. Vamos ver agora? Vamos embora. Então, Vou vamos lá. chegar aqui o vídeo para vocês. Opa! Olhar a natureza nos inspira a perceber o quanto somos pequenos diante dela, mas também nos mostra a grandeza que carregamos dentro da gente e nos leva a refletir sobre os objetivos de nossa vida. Você já parou para pensar quem é você? Nesses momentos de contemplação, quando prestamos atenção a essa voz interna que fala diretamente em nossa essência, nossos desejos, dúvidas, sonhos, você já ouviu essa voz perguntando: quem sou eu? Talvez essa seja uma das perguntas mais antigas já feitas pela humanidade. O que eu vim fazer nesse mundo? Você já passou por momentos de tantas indagações? Por exemplo, no meio de uma avenida bem movimentada, pessoas indo e vindo, todas tão diferentes, de repente, aquela voz interna te fala: o que nos une? O que nos afasta? Que caminho devo seguir? Passamos boa parte de nosso dia na escola. Então,
aqui também é um local para esses temas serem debatidos. E não há uma única resposta. Pensar sobre nossa trajetória de vida é um projeto contínuo que envolve não apenas a nós mesmos, mas a nossa família, nossa comunidade. E desta forma, as respostas podem mudar ao longo de nossa vida. Hoje, nosso convite é pensar sobre projeto de vida. E já estamos juntos nessa jornada. Nossa aula te convida a sonhar, porque tudo que algum dia se realizou, antes foi um sonho. Vamos lá? Opa, olha aí, a gente pensar a respeito do como a gente começou, né? Exatamente. Parece faz tanto tempo, mas não tem tanto tempo assim, pouco mais de 3 meses, né? E aí, quando a gente começou com nossa aula magna, com esse texto que nós estávamos narrando e convidando vocês a sonhar, a ter objetivos, a ter planos, a ter sonhos, um ponto assim bem importante que a gente foi desenvolvendo é justamente esse que a gente veio trazer hoje, a respeito da liderança. A gente falar em liderança é falar que esse conceito, essa competência, também ela pode e deve ser estimulada e ser cada vez mais trabalhada no ambiente escolar, né, Armando? Pois é. É muito comum, né, a gente, no nosso dia a dia, não só dentro da sala de aula, né, mas muitas vezes tem, representante de sala de aula, então a pessoa que é mais comunicativa, né, tem as pessoas que gostam de resolver as coisas, que são boas, que dialogam, então são muitas características que fazem aquela pessoa, ela ter um papel, né, dentro da funcionalidade do coletivo. Então, veja, ao contrário do que parece, pensar em liderança é pensar muito mais no coletivo do que no individual, né? Claro que a gente falou para vocês, a gente vai trazer uma abordagem da gente liderar a nós mesmos, né? Como a Yolanda falou, isso é uma competência. E essas competências vão ser, sim, exigidas de vocês pelo mercado de trabalho, né? Pela sociedade, a partir, né, dessas próximas décadas. Porque o mundo está mudando, né? A forma de trabalhar está mudando também, né? E as profissões, assim, vão mudar. Então, a forma de se trabalhar, até dentro da sala de aula, não, em outros lugares que usam mais tecnologia, por exemplo, um hospital hoje em dia, ultra tecnológico, sabe? Então, as próprias relações humanas, né, estão mudando com as formas de se comunicar. Então, tudo isso envolve, né, essas novas competências que, não só essa de liderança, mas a de se conhecer, né, a gente falou sobre prevenção, a gente falou sobre como olhar a pessoa, como se prevenir emocionalmente. Então, tudo isso são competências que vão estar dentro e vão ser exigidas de vocês, exigidas no sentido de que, para a gente trabalhar, para a gente exercer bem a nossa função na sociedade, a gente pode fazer isso. Exatamente. Né? Vai ser melhor se a gente conseguir refletir sobre isso. É porque muitas vezes se pensa na escola como um local só de aprender português, matemática, ciências, geografia, e tudo isso é muito importante. Mas a escola, como a gente vem tratando desde o comecinho, é um local principalmente de se lidar com pessoas. A escola, ela é um extrato da sociedade. A gente, quando começa, a gente já vem para um mundo, já existem grupos. Primeiro grupo que nos recebe é a nossa família. E aí já ampliando esses grupos, né? A escola, a gente passa anos e anos nela. E até nas competências que são pedidas para vocês, enquanto estudantes, a gente falar em liderança, a gente falar em protagonismo, tudo isso vem sendo pedido pela nossa própria base nacional curricular, né? Que aí os professores vêm trabalhando com vocês. Como Armando disse, ó, a gente não pensava em profissões. Chega na tela essa imagem aí pro pessoal. Né? Vê só. Ó, olha aí a liderança. Ó. Essa habilidade de motivar e inspirar pessoas de forma positiva. Então, gente, falar do que é ser um líder. Armando deu um exemplo, né? Ah, um representante de sala. Mas, às vezes, a própria pessoa tem esse perfil de liderança. Então, o que é ser um líder? É um agente de mudanças, alguém capaz de impactar tanto sua própria realidade quanto a realidade de outros através do protagonismo e da execução. Como assim, professor? Explique isso melhor. Vamos explicar, Armando? Vamos embora. Bora lá. Então, veja, por exemplo, vou dar um exemplo clássico, né? A gente
Tem muita gente que gosta de jogar futebol, né? No futebol a gente tem... Opa, sabia que ia falar de futebol. Uma função, tá num clima, né? Tá. Não só por causa da Copa do Mundo, mas sabia que ia falar. Mas vê, a gente tem uma função que é o capitão da equipe, mas nem sempre esse capitão nem sempre só o capitão é o líder da equipe. Sim. Existem outros jogadores que têm essa aptidão. O capitão é uma mera formalidade, às vezes, né? Uma pessoa que vai tratar ali das burocracias do campo, digamos assim. Né? Então, por exemplo, existe essa visão, né? E existe a visão, por exemplo, da gente trabalhar com equipe, né? A gente até trabalhar sozinho, você tem que se liderar, né? Você quer empreender, por exemplo, né? Então você tem que se motivar, você tem que inspirar você mesmo. Sim. E isso é o papel de um líder, né? De inspirar, né? Inspirar a sua família, inspirar os seus amigos, né? Essa inspiração, ela vem de quando a gente observa uma realidade, digamos assim, ideal, ou melhor até, né? De você olhar aquilo ali, poxa, isso aqui, talvez se a gente modificar isso, tá lá a casa num dia de domingo, tá precisando de uma varrida, tá precisando de um pano de chão, né? De uma limpeza. E aí olha assim e diz, eu consigo visualizar isso acontecendo. Então, vamos chamar as pessoas, se fizer rápido, ou se fizer todo mundo, a gente consegue terminar mais rápido, trabalhando em equipe. Né? Então, é isso que a gente está falando aí, protagonismo, né? De Sim. eu tenho uma boa ideia, eu posso colocar essa boa ideia em prática. Guardar essas ideias, já dizia o poeta, né? Um livro de poesia na gaveta não adianta nada. Lugar de poesia é na calçada. Então, isso traz essa ideia sobre justamente as boas formas de executar, que a gente olha assim e visualiza aquilo acontecendo, por que não colocar aquilo ali em prática? Por que não trazer isso para o mundo? Isso é protagonismo. Sabe? E então pode ser desenvolvido. Com certeza pode ser desenvolvido. Então veja, a pessoa tem a habilidade, né? Muitas pessoas a gente vê, até crianças pequenas, você vê uma criança assim que ela já tem aquela coisa mais de liderança, mas como a gente já vem dizendo, isso pode sim ser desenvolvido, tem várias estratégias. E lembrando, gente, que cada pessoa tem a sua característica. Nenhuma característica é superior à outra. Falar em liderança é falar também que todo o trabalho, toda forma de se enxergar, vocês que fazem trabalho em grupo, isso pode ser um trabalho coletivo, já que cada pessoa, ela tem a sua ideia, vai ter suas divergências e podem se contribuir para trabalhar bem juntos, né? E outra, o líder nem sempre é o mais habilidoso, né? Pois nem sempre é o que faz as coisas melhor, mas ele tem capacidade de fazer, ó, todo mundo ali dialogar e o resultado coletivo ser o melhor, sabe? Então, é nessa linha que a gente quer que vocês reflitam, né? Então, tanto com você mesmo, será que você consegue lidar com as suas melhores habilidades? Né? Muitas vezes a gente tem aí, a gente tem, sei lá, facilidade para escrever, mas a gente tem vergonha de escrever. Opa, acontece. Né? A gente, sei lá, gosta de poesia, mas a gente tem vergonha de escrever e mostrar a poesia, por exemplo, ou o desenho, ou qualquer outra habilidade, tocar um instrumento. Então, isso aí, né, a gente pode encaixar nisso aí, né? De será que você está fazendo o melhor com as suas habilidades, está se colocando da melhor forma? Então, isso pega em todos os assuntos que a gente viu aqui, né, nessa disciplina, né? Pega na identidade, né, nas habilidades, na vocação, enfim, como se colocar. Né? Pois é, até porque essa questão da liderança, como a gente disse, que além dela ser coletiva, ela também pode ser cada vez mais desenvolvida, gente. A gente, quando era assim da idade de vocês, gostava muito de revista em quadrinhos. Ainda gosto. E vocês talvez vejam muitos desenhos animados ou filmes e tal, que colocam super-heróis, né? A gente trouxe até essa temática. Só que quando a gente para pensar que tem uma fantasia nisso, mas também esse super-herói, ele tem, cada um tem o seu poder, cada um tem a sua habilidade. Com a liderança também é assim. E vai depender de que momento se exercer aquela liderança. Por isso que a gente diz, convoque o seu líder. Para que você próprio possa, vocês são jovens, mas estão crescendo, possa desenvolver essa autonomia, você possa desenvolver essa autoconfiança. E lembrando sobretudo disso, desse trabalho coletivo. Vamos ler aqui junto? Vamos. Então, bora lá. Então, vejam. Ao se tornar um líder, você também ganha a capacidade de motivar a si mesmo, a chamada autoliderança e a chance de moldar o futuro que quiser. Então, e aí agora a gente vai
falar sobre protagonismo juvenil. Pois né? É, aí na escola, né? Diz que a gente vem falando que pode ser desenvolvido, né, gente? Deve, aliás. Aí, ó, os jovens são sujeitos à sua própria aprendizagem e de seu processo de desenvolvimento. Então, ser sujeito é estar justamente no centro disso aí. Então, toda essa ideia que a gente está trazendo aqui é para vocês se centrarem, não de uma forma egocêntrica, né? Mas se centrar de uma forma assim, de se olhar tanto das suas qualidades quanto dos seus defeitos, né? Para que isso seja trabalhado, né? E nesse trabalhar a gente vai aí se conhecendo. Então, veja que as nossas aulas, elas dialogam muito bem, né? Porque é isso, quando a gente fala de projeto de vida, a gente está falando de um tema específico, mas esse tema ele está intercalado com vários outros. Então, isso é muito importante vocês refletirem sobre essas aulas aqui. E quando a gente pede esses desafios que a gente coloca no fim das nossas aulas, está bem ligado a isso, assim, né? Que muitas vezes é um exercício para a gente refletir sobre outras coisas também, né? Não só sobre aquele tema específico. É, até porque falar em protagonismo juvenil, vocês estão já terminando o sexto, indo para o sétimo, então em breve vocês vão estar no ensino médio. E nas escolas integrais, então, no ensino médio, se tem muito forte essas figuras que são os protagonistas de cada sala. Que na nossa época chamava de representante de sala, né? E tal. Agora, talvez ainda seja, não? Alguns sim. Bom, aí, gente, protagonismo juvenil é realmente esse olhar para a juventude de ver que vocês têm muita força, de que vocês têm capacidade de mudanças, de capacidade de mudança da realidade do mundo. Imagina se a nossa sociedade não pudesse acreditar que a gente vai melhorar, de que a gente pode crescer. Então, problemas sérios que já existiram, as pessoas iriam se acomodar. Por exemplo, a escravização de pessoas. Era uma prática comum há séculos atrás, aqui no nosso país mesmo, escravização de pessoas negras. Então, se a sociedade da época, todo mundo se acomodasse e dissesse, ah, isso é assim mesmo, não teria mudanças sociais. Então, você, enquanto estudante, você pode ser protagonista de si próprio, dos seus estudos, dos seus objetivos, da sua sala. Todo mundo pode ser. E também ser esse protagonista em locais sociais, não é, Armando? Como na escola, né? A gente tem um vídeo aqui que vai trazer a história de um rapaz que vai ser... Vocês vão ver como vai encaixar com tudo isso que a gente diz. Tudo vai fazer sentido. Tá? Então, ó, como a gente falou, a escola deve ser um local que incentiva esse protagonismo juvenil, né? E aí, ó, o exemplo aqui do jovem que eu falei pra vocês, ó. Vamos ver junto. Meu nome é Wesley da Silva Carneiro, eu estudo na Benedicta Wutsch, aqui no bairro Nova América. Estou com 16 anos, cursando o segundo ano do ensino médio, atualmente no Grêmio Estudantil. Eu era um moleque quieto, sem interação nenhuma com a escola. Quando entrei para o Grêmio, aprendi muitas coisas com os voluntários no curso de liderança juvenil. E começamos a fazer vários projetos para a melhoria da escola. Nós melhoramos a biblioteca, criamos uma brinquedoteca, arrumamos a escola inteira. Um grande desafio que superamos foi o projeto de grafite que transformou a parte externa da nossa escola. Nele, trabalhamos junto com os líderes comunitários do bairro, que são adultos. O Grêmio ficou responsável pelo concurso dos desenhos. Foi incrível ver as artes dos alunos nos muros da escola. O Liderança Juvenil também me ajudou a me comunicar melhor, a expor minhas ideias e ser um líder melhor. Tenho certeza que isso vai me ajudar mais pra frente. Eu aprendi que todos podemos contribuir para ter uma sociedade melhor. Ó, que vídeo massa, né? Então falou sobre o Grêmio Estudantil, falou sobre liderança. Líder, né? Comunitário. Líder comunitário. Né? Então veja que quando a gente tem essa união entre a sociedade, a comunidade, a escola, né, muitas transformações podem acontecer. E aí, Holanda, fala pra gente aí, o que é que isso tem a ver com o nosso desafio? Tem tudo a ver, gente. Porque até você parar pra refletir que a escola, ela é sua. Você não está lá como assim, somente sentado, estudando, assistindo aula. Você faz parte disso. Então, o que a gente quer é que você esteja cada vez mais inserido e atuante na sua escola. Então, para o próximo ano, já que agora está acabando, vocês podem entrar de férias, sua cabeça assim, fervilhando,
Na sua escola, ela tem grêmio estudantil? Esse espaço é super importante, inclusive, para a democracia, que a gente deu uma aula recente, né? Sobre democracia. Então, a gente deixa para vocês, enquanto desafio, gente, comecem a pensar em montar um projeto de grêmio estudantil. Olha só. Já tiver, de melhorar. Por quê? Sim. Porque a gente tem aqui, ó, um estatuto. O que é um estatuto, Yolanda? Opa, o estatuto, gente, é uma forma também de estar em lei, em regras, tudo e que está equiparando algo. Então, falar do grêmio, enquanto espaço democrático, ele também tem um estatuto dizendo os direitos e os deveres dos estudantes. Então, vocês peguem o seu tablet, acessem esse QR Code que vai dar um exemplo, né, de como é o estatuto de um grêmio estudantil. Exatamente, está bem completo, aí vocês vão adorar. Façam uma leitura coletiva, vamos debater e criem um projeto aí, da forma que vocês conseguirem, ou melhora o projeto se já tiver um grêmio na escola de vocês, sim, e envia para a gente pela plataforma da Unirec. Né? Entra lá, Unirec, procura os novos componentes, projeto de vida e o sexto ano. Beleza, minha gente? Dá um tchauzinho para eles aí, Yolanda. Tchau, até ano que vem. Foi muito massa e vamos junto, né, Armando? Até a próxima, vamos junto. Até tchau, breve. Tchau, galera.